noite para você que acompanha a gente na tela da EA Sports. E que noite de futebol! É comigo, Gustavo Villani, e ao lado do grande comentarista Caio Ribeiro. O campeonato segue. Vamos para outra rodada da Liga. É Xenaim e Goiás. Vamos esperar uma boa partida de futebol, disputada na bola e sem confusão. Apita o árbitro, bola rolando. Vamos nessa a partir de agora. Tô curioso para ver quem toma mais iniciativa. Escalação confirmada na tela. O time vem num 4-5-1, Caio. Como é que é? Ataca, defende. Eu acho um esquema balanceado, seguro atrás, mas que precisa de meio-campistas versáteis para funcionar lá na frente. Esse é o Verdão, Goiás está pronto para o jogo. Esse é o 4-5-1, é o esquema tático dele, Caio, me conta. Eu gosto, Villani. Sem a bola o time fecha bem, tem 9 na marcação. Com a bola dá para chegar com 6 na frente, mas sem ficar exposto demais ao contra-ataque. Que tiro foi esse? Passou perto da trave! Goleirão, vacila feio na saída. Parou, parou. A juíza confirma. Falta no lance. Bom corte para acabar com o perigo. Todo mundo lá atrás, defendendo, esperando a chance do contra-ataque. Vem descendo, ganhando terreno, no ataque. Que chance para desempatar! Espetacular a defesa! Muda a posse de bola. Eles pressionam a saída de bola. Villani, o goleirão cresceu agora. Defesa difícil, num momento complicado. Conseguiu segurar o empate no placar. Pois é, Caioba, mas a pressão continua. Sem ficar com a bola no pé, difícil. Sem falta. Retoma a posse de bola dentro da área. Corajoso. Domina, toca com paciência para tentar desempatar o jogo. Veio fechada demais, o cruzamento sobra fácil para o goleiro. Ele carrega com opção para o passe. Recupera a defesa e o lance era bom. Chega bem para roubar. Bola para fora. Arremesso marcado. Chega bem. Acaba com o ataque. Tem espaço para encaixar o contragolpe. Atenção.
Protege, usa o corpo. Olha a chance! Defendeu, vai mostrando o serviço goleiro. E o árbitro aponta, a bola sai na linha de fundo, escanteio. Jogo empatado. Atenção, escanteio na área. A jogada parecia ter futuro, mas o lance não dá certo. Arbitragem ergue os braços e apita pela última vez. Vamos para o intervalo do jogo. Arbitragem apita, autoriza, 45 minutos finais por aqui. Travada a finalização. Bola de pé em pé, buscando o gol da vitória. Perde a bola, não consegue dar sequência à jogada. Olha a conclusão! Salta o goleiro e faz a defesa. Sobe a placa, tem alteração. Domina, toca, vai circulando de pé em pé. O Goiás está se impondo na posse de bola nos últimos 15 minutos. E eles estão merecendo o gol da vitória. Pelo ritmo e pelo volume de jogo, estão muito melhores na partida. O famoso show, Caio Ribeiro. Posse de bola, finalizações, placar a favor. Quero ver, cabe mais. A posse volta para eles. Sobra campo para jogar no ataque. A volta do que não foi evitou a saída no limite. Pressão sofrida para fazer 1-0. É para jogar a partir de agora na manha do gato para explorar o contra-ataque. Considerando as circunstâncias do jogo, foi um gol meio achado. O time estava sendo completamente dominado. Eu confirmo, placar 1-0. 25 minutos, segundo tempo, tem muita coisa para acontecer. E o time vai para o ataque. Sem falta, recupera na área. Que lance, olha o empate. Defende, não deixa passar. É só fazer! Bem, recupera sem pênalti, vai só na bola.
A bola cruzada não é boa. Para na marcação. Ganham a posse da bola. Tem espaço, pode avançar da ponta. Chegamos aos 40 minutos da segunda etapa. Vitória magra até aqui. Mantém a bola, usa o corpo. Bela defesa, espalma para longe. E o árbitro indica mais um minuto para a bola parar de rolar. Atenção, pode ser a última chance para empatar o jogo no fim. Festa para o apito final, para vencer em casa, acabou! Uma vitória magra, com muita superação para segurar o placar no final, Guga. Vale pelos 3 pontos na liga e também para dar confiança para o grupo. Caio, manda ele para o Fantástico, Caio. Foi uma boa partida dele, Vilani. Fez um gol importante, que botou o time em vantagem e ajudou a construir a vitória.